Oi, pessoal, vamos corrigir a apostila de ciências. A gente vai abrir lá na página 13. Fotografe uma planta ou um animal que você costuma ver no bairro onde mora e colhe a fotografia. Eu escolhi um bem-te-vi. Se vocês quiserem, pode desenhar também. Eu escolhi o bem-te-vi porque eu vejo muito aqui no bairro. Agora, escreva uma legenda para a fotografia com a descrição do ser vivo fotografado. Então, o que a gente pode fazer nessa legenda? Pássaro, vírgula, bem-te-vi, vírgula, Catanduva, vírgula, 2021. A gente descreveu bem, né? Pois é um pássaro, bem-te-vi, moramos em Catanduva, São Paulo, e estamos no ano de 2021. Descreva como é o ambiente desse ser vivo. O bem-te-vi, ele vive bem nas cidades. O ambiente dele pode ser tranquilamente uma cidade. Onde ele gosta de ficar? Ele gosta de ficar em árvore. É o lugar que ele mais gosta. Depois de terminarmos aí a página 13, vamos bater um papo com o papai e a mamãe. Como esse ser vivo está adaptado no ambiente em que vive? Por fim, vamos agora para a apostila de geografia. Vamos corrigir a página 18 e a página 19, onde a gente viu as divisões de uma moradia. Nas figuras da página 18, a gente vê uma legenda, mas está faltando uma palavra. Pai e filho estão preparando uma refeição em que lugar? Numa cozinha. E a gente vai preencher. A menina está estudando que lugar que ela está estudando? Na sala, com a ajuda da avó. Na sala. As crianças elas estão dentro de um quarto, né? O que elas estão fazendo? Dormindo no quarto. Elas estão dormindo. Já na página 19, a gente vai reforçar as divisões e os cômodos da casa. Mas as perguntas são mais de resposta pessoal, tá? Em sua moradia, onde você costuma fazer as refeições? Eu faço a minha na sala de jantar. De repente, a sua pode ser na cozinha ou até mesmo na sala de estar. Escovar os dentes. Eu escovo os dentes no banheiro. Fazer a lição de casa e estudar. Eu estudo na cozinha. É o lugar mais fácil, pois tem mesa, tem cadeira. É bem mais fácil. E aí vocês vão responder com a resposta de vocês. Na quarta, escolha e recorte uma das moradias da página 133. Aí a gente vai lá no final do livro, na página 133, e escolher qual moradia eu gostei mais. Qual que eu olhei e gostei mais. Aqui eu escolhi foi um apartamento interior, a foto dentro de um apartamento lá de São Paulo. Aí a gente vai lá na atividade e vai colar. A gente vai observar bem como que é essa moradia que a gente escolheu e responder: por que você escolheu essa moradia? Como você imagina ser o dia das pessoas que vivem nela? Não esqueçam de responder essa também, que é muito importante. Boa atividade para vocês. Tchau, tchau.